À medida que envelhecemos, nossos corpos passam por muitas mudanças, que podem afetar nossa saúde em geral e até o condicionamento físico. Para muitos adultos mais velhos, se manter fisicamente ativo pode se tornar uma tarefa muito mais desafiadora. E é por esse motivo que alguns recorrem a alguns medicamentos e suplementos para ajudar a manter o seu desempenho físico. E é sobre isso que você vai ver aqui nesse vídeo. Fala pessoal, eu sou o Adson e hoje eu vou te falar sobre um suplemento que pode te ajudar muito a manter a sua massa muscular e a envelhecer com muito mais tranquilidade. Mas antes, se for a sua primeira vez por aqui, já chega deixando o seu like, curtindo, se inscrevendo para ajudar esse nosso vídeo a chegar sempre em mais pessoas. Um dos suplementos mais famosos e mais usados do mundo, que com certeza vai te ajudar muito em qualquer fase da sua vida. Eu estou falando dela mesma, a famosa creatina. A creatina é um composto natural que já é produzido pelo nosso organismo e também pode ser encontrado na carne e no peixe, e que tem como função principal ajudar a produzir mais energia para as células musculares. É fato que a creatina é frequentemente associada a fisiculturistas e a atletas, só que estudos recentes mostram que ela também pode ser muito benéfica para pessoas que procuram manter a sua força e a sua mobilidade. A creatina pode ajudar a manter a sua massa muscular e aumentar a sua força, o que é especialmente muito importante para adultos mais velhos, que correm um maior risco de lesão e quedas. Podem também melhorar a sua função cognitiva, como a memória e a atenção, que naturalmente ali pode diminuir com a idade. E não só isso, ainda existem estudos que mostram que a creatina pode ajudar a melhorar a densidade óssea, o que, querendo ou não, pode ajudar a reduzir muito o risco de fraturas e a osteoporose. Um suplemento que é muito completinho. Mas uma coisa que é essencial é escolher a creatina certa e usar corretamente. Com um suplemento certo e um programa de exercícios adequado, a creatina vai se tornar uma ferramenta muito valiosa para te ajudar a manter a sua saúde física e mental e sofrer o mínimo possível com o desgaste natural do tempo. E a creatina tem ou pode ter algum efeito colateral em idosos? Assim como qualquer suplemento, a creatina pode sim ter algum efeito adverso. Alguns dos efeitos colaterais mais comuns incluem dor no estômago, diarreia, náuseas, problemas ali mais estomacais. Além disso, o consumo de creatina pode aumentar os níveis de creatinina no sangue, o que pode ser um sinal de disfunção renal. Por isso, mesmo sendo um suplemento muito bom e seguro, é importante ficar muito atento aos sinais. Eu tomo creatina há muito tempo e até hoje eu não conheci uma pessoa sequer que teve algum problema como esse, nem colateral, nem nada. Mas é bom sempre ficar de olho. Eu vou deixar aqui na descrição o link das creatinas que eu gosto bastante e as que eu mais uso. E vou deixar também aqui no card um vídeo com as melhores creatinas para 2023. Só clicar e dar uma conferida.